Fala, rapaziada do canal RB Futebol, mais um vídeo no nosso canal e mais um vídeo aí trazendo o craque Neto, né? Muito bom ouvir aí as falas do Neto. E o Neto, ele tem hora que ele elogia, tem hora que ele critica, ninguém sabe nada do Neto. Hoje ele foi o contrário, né? Ontem ele disse que o Palmeiras estava reclamando da arbitragem, que tinha que dar taça pro Palmeiras, aí hoje ele já mudou as palavras dele. Hoje ele se rendeu ao Palmeiras e ele falou que o Palmeiras é muito favorito contra o Atlético Mineiro. Inclusive, ele disse que o Palmeiras ganha os dois jogos. Isso mesmo, ele falou que o Palmeiras ganha os dois jogos. Ganha lá no Mineirão e ganha no Allianz Parque. Quem entende esse Neto, pessoal? Quem entende esse Neto? Diz que vai ganhar os dois jogos. Assiste o vídeo aí. Antes, quero convidar você que ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, ative o sininho das notificações para você não perder nada. Tudo dos grandes clubes do futebol brasileiro você encontra aqui no nosso canal RB Futebol. E como a maioria aqui dos torcedores é do Palmeiras, a gente foca aqui nos vídeos do Verdão. É o maior time do Brasil, é o maior campeão do Brasil. Vamos ao vídeo e daqui a pouco nós estaremos de volta. Ele tem um momento melhor. Ele é uma equipe que hoje é mais sólida que o Atlético Mineiro, até pelo ano. E um Palmeiras que também vem com força máxima para pegar o Galo diante de uma equipe aqui que pode ter problemas, né? O Arana é praticamente fora, com problema muscular. O Zarate foi poupado no jogo do último final de semana na derrota do Galo por 3-0 para o Inter. O Alan está suspenso, o volante, ou seja, são três peças praticamente fundamentais no esquema do Cuca, naquilo que ele tinha de escalação do ano passado, que deu muito certo nas mãos dele, que ele pretende repetir neste duelo, ou pretendia, diante do Palmeiras. Então, se a gente coloca esse tipo de embate, o Palmeiras tem a vantagem, é claro que sim. Agora, não dá para descartar que é um Atlético Mineiro que vem com o Mineirão lotado, um Mineirão mobilizado, que vem com o Atlético também, com esse Palmeiras engasgado do ano passado, porque foi eliminado de forma invicta da Libertadores, né, com dois empates. É um Cuca que vem de duas derrotas para o Abel em mata-matas de Libertadores, a final 2020, quando estava no Santos, e a do ano passado, semifinal, aqui já com o Atlético Mineiro diante do Abel. Então, assim, são situações que a gente coloca para temperar o jogo, que podem mobilizar demais um Galo que está jogando a temporada dele neste jogo contra o Palmeiras, porque ele já está a 10 pontos do Palmeiras no Campeonato Brasileiro. Dificilmente acho que o Galo consiga inverter essa vantagem matemática na tabela do Brasileirão. Pode acontecer, claro que sim, mas acho pouco provável, é uma distância muito larga, e o próprio Sormani falava isso, né? Justamente essa vantagem hoje é muito difícil de ser tirada por ser o Palmeiras no momento que vive o Palmeiras, porque é uma equipe muito sólida, que tem perdido poucos pontos. Então, se a gente faz uma análise mais macro dessa situação, é um Atlético que tem a mobilização total para esse jogo, né? É um jogo completamente diferente. O Cuca está trabalhando, e ele mesmo disse no final de semana que sabe como resgatar esse Atlético Mineiro. Então, tem um devido respeito, porque é um clássico brasileiro, são duas equipes muito fortes, um Atlético individualmente também com uma equipe extremamente capaz, e um duelo que tem essa vantagem do Palmeiras, como era o ano passado a vantagem do Atlético, de estar jogando melhor naquele instante, de ser o líder do Campeonato Brasileiro naquela ocasião, de estar avançando como estava o Atlético Mineiro também na própria Copa do Brasil. Este ano ambos já caíram, é verdade. Então, você só inverte a situação. E nem por isso dá para se colocar aquele que é o favorito como que já passou, muito pelo contrário. Então tem que ter essa prudência, tem que ter esse pés no chão. O Rony, por exemplo, treinou, mas ainda não confirmado pelo Abel. Pode ser que o Abel mantenha o time do último final de semana contra a equipe do Ceará, com o Rony como opção no segundo tempo, aí com Veiga, Scarpa, Dudu e o Flaco Lopes à frente. E aquilo que é o trivial dele, né? Vem para cá para, obviamente, buscar o resultado, mas esperar um pouquinho nesse jogo de xadrez para saber qual que vai ser o comportamento do Atlético e seus comandados, William. Então, pera um pouquinho. Se o Atlético não passar desse confronto com o Palmeiras, acabou o ano para o Atlético, é isso? Que é isso? Não, tá, na minha visão, lembrou, o Atlético não tem mais chance de título. 10 pontos. Eu também acho que não tem, não. Com 18 jogos pela frente? Mas é que a gente sempre fala aqui, não é que tem na frente um time efêmero. Não era aquele que você está acostumado a ver sempre chegar. Não, é o Palmeiras, gente. É o Palmeiras. 10 pontos atrás do Palmeiras, mesmo com um turno pela frente, eu acho que eu respeitava essa vantagem do Palmeiras. Se o Atlético perder essa vaga, for eliminado pelo Palmeiras,
Eu acho que tem tudo pro ano dele acabar. É futebol, a gente já viu casos de recuperação aí de times do campeonato. Quem tava ali, o próprio Palmeiras, na mão do Muricy, como é que ele tava? 2009. O Flamengo campeão de 2019. 10 jogos. Das últimas rodadas o Flamengo conseguiu. Tirou a diferença. Mas eu não consigo ver isso. Do início de 2019 é o Palmeiras. Não, eu não consigo ver isso, porque o Palmeiras, ao contrário, com todo respeito ao Muricy, não dá pra comparar o Muricy com o Abel Ferreira. Entendeu? O Abel é o técnico, ele é mais técnico que o Muricy. Então, e esse Palmeiras é um time mais pronto do que aquele Palmeiras do Muricy. Então, eu não consigo imaginar. Pode acontecer? Pode. Mas eu acho que a chance, se o Atlético perder essa vaga agora, for eliminado, para mim, o ano do Atlético, eu tô com o Fasingani. Acabou. Então tá aí, pessoal, foi o debate aí com o craque Neto aí, falando que o Palmeiras ganha duas partidas, né? Palmeiras é muito favorito, vai ganhar no Mineirão e vai ganhar no Allianz Parque. Vimos também aí um trecho do programa ESPN, onde os comentaristas ali debateram a partida desta quarta entre Atlético Mineiro e Palmeiras no Mineirão. Gostou do vídeo? Deixa o seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações. Forte abraço a todos e até o nosso próximo vídeo aqui no canal RB Futebol.